Brasil! E aí, tudo maravilha? Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Edição de domingo, 18 de outubro de 2020. Vamos às manchetes. Intento de odeio assusta morador estranho do Camará. PM atua na região. Tivoli Park reabre no Rio 25 anos após fechamento. Dois extremos. Ibope aponta que Bolsonaro tem aprovação de 18 a 66% nas capitais. Restaurante Madeira é multado em R$442 mil por pagamento de propina. Vaticano confirma caso de Chorona Bar na residência do Papa. Multas a motoristas com documentação vencida na pandemia perderão efeito. Na coluna 7, Futebol Esporte Companhia, Danilo Barcelos marca no fim e salva o Fluminense de derrota no Maracanã. Marcos Braz não vê problema em conciliar campanha eleitoral com o Flamengo. Caio Ribeiro diz que o Robinho merece benefício da dúvida em condenação. Desligado do Botafogo, Paulo Turi é o novo diretor do Atlético Paranaense. Bruno Nazário se recupera e está liberado para enfrentar o Goiás. Benevenuto projeta próximos jogos do Botafogo. Ganhar de Goiás e Ceará é fundamental. Jornalista diz que Thales Magno quase foi vendido ao Manchester United. De camarote, Tapinto acompanhará a batalha do Vasco no Beira-Rio. Em busca de reforços, Vasco avalia jovem atacante angolano. Na coluna Gaza. A Fazenda 12. Lide faz xixi no quarto principal da Fazenda. Cleo beija duas mulheres em clipe. Cleo, para quem não sabe, é Cleo Pinho, a filha da Glória Pinho, com 4 junho, certo? Paulo Oliveira denuncia golpe em seu nome. Sofia Abraão revela o poder da música durante o isolamento social. Bruno Galhaço, trabalhador na construção de seu rancho. Luciano Gimenez apresenta sua nova linha de lingerie. A fila anda para o irmão mais velho de Anitta. Neymar perde mansão de Barra Grande no Réveillon. Na coluna no WhatsApp, será que a aprovação de Bolsonaro chegou a 67% segundo pesquisa XP e BEP? E ainda, será que cartaz que oferece recompensa a quem não se há? Será que existe cartaz que oferece recompensa a quem não se há suposto chefe de assentamento de MST por estupro no Maranhão? E ainda, será que voluntário da vacina Coronavac foi entubado em Barretos após tomar dose da vacina? No destaque bizarro, família presume morte de parente, congela corpo e descobre 20 horas depois que ele estava vivo. E a última do JA, uma piadinha para levantar o astral. E o Jornal André Mourinho começa agora. Em novembro, você tem uma missão a cumprir: ajudar a definir o futuro de sua cidade. Você está pronto? Então, vamos fazer o checklist. A primeira coisa é conferir o local de votação. Coloque a máscara, prepare uma cola para não esquecer dos números dos candidatos e, se possível, leve sua própria caneta. Respeite o horário preferencial de votação para maiores de 60 anos, das 7 às 10 da manhã. Se puder, deixe as crianças em casa e não deixe para voltar na última hora.
evite contato físico com outras pessoas e mantenha-se pelo menos a 1 metro de distância dos outros. Limpe as mãos com álcool gel antes e depois de votar. Comida e bebida nos locais de votação? Nananina não. Cumpriu sua missão? Volte para casa rapidinho. Combinado? Eleições 2020. Sua missão é votar com segurança. Justiça Eleitoral. A justiça da democracia. Só quem faz parte da família faz de tudo para você ter fôlego quando mais precisa. Reduzimos juros de financiamento e a taxa de parcelamento pela metade. Conte com a Pernambucanas. Estamos juntos para o que der e vier. Na dúvida, não compartilhe. Desinformação é uma coisa chata, desonesta e que pode atrapalhar uma eleição. Mas você sabia que, além de tudo isso, divulgar notícias falsas para se dar bem em uma votação é crime? Desde o ano passado, Kader causa a instauração de investigação policial, de processo judicial, de investigação administrativa, de inquérito civil ou ação de improbidade administrativa, atribuindo a alguém a prática de crime ou ato infracional com finalidade eleitoral, sabendo que a pessoa que acusou é inocente, pode ser condenado de 2 a 8 anos de prisão, além de pagar multa. Por isso, muito cuidado na hora de divulgar informações sobre candidatos e aliados. Lembre-se, na dúvida, não compartilhe. E você aí? É, você mesmo, que está me assistindo. Já deu seu like bem gostoso? Não, cara! Dê o seu like, assim você vai fazer o canal André Amorim crescer ainda mais e fazer o André Amorim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah, já conhece o canal André Amorim? Não? Anota aí, ó, canal André Amorim, o canal cheio de vídeos até a fim. Certo? Canal André Amorim. Simples assim. Ah, já deu uma badalada no sininho? Blim, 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 blim. Ó, ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Amorim e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Amorim. Tá bom? E agora, as notícias, por favor. Intenso tiroteio assusta moradores de Senador Camará. PM atua na região. Até o momento, não há registros feridos, prisões ou apreensões. Um intenso tiroteio assusta moradores de Senador Camará, na zona oeste do Rio. Segundo informações de moradores, a Polícia Militar realiza uma operação desde o início da manhã deste sábado na região. Recentemente, 5 pessoas morreram em outra ação da Corporação Maria Aliança na terça-feira, após a morte de um sargento PM na segunda. De acordo com a polícia, equipes do 14º Batalhão da Polícia Militar em Bangu estão na comunidade e trocaram tiros com suspeitos de tráfico. Até o momento, não há registros de feridos, prisões ou apreensões. Diversos vídeos que mostram o intenso confronto foram publicados pela página Onde Tem Tiroteio. Em um deles, é possível ver moradores assustados próximo à estação de trem do bairro. 5 pessoas morreram durante troca de tiros com equipes da Polícia Militar na manhã desta terça-feira, na região de Senador Camará, Vila Aliança e comunidades do Rebu e Saco, na zona oeste do Rio. Os suspeitos foram levados ao Hospital Municipal Albert Schweitzer, em Realengo, mas não resistiram aos ferimentos. Na reação, as polícias apreenderam 5 fuzis, uma pistola e mais de 30 quilos de drogas. Também foram apreendidos 35 veículos, 34 motocicletas e um carro. A ação dos policiais do 14º Batalhão de Polícia Militar e de outros batalhões subordinados ao 2º Comando de Policiamento de Área teve por objetivo remover obstáculos colocados em vias públicas desta área e prender suspeitos de terem disparado
contra uma equipe do batalhão na segunda-feira, senhor Clique. O tiroteio na segunda matou o sargento Cílio Damasceno Santos. Muito bem, vamos lembrar que esse é o seu jornal, André Mourinho, Jornal X, notícias até o fim. Tivoli Park reabre no Rio, 25 anos após fechamento. Novo espaço fica localizado no estacionamento do Shopping Via Parque, na Barra da Tijuca. Depois de 25 anos, o Tivoli Park está de volta à cidade do Rio. Sucesso entre as décadas de 70 e 90, onde hoje é o Parque dos Patins na Lagoa, o novo espaço abriu as portas neste sábado, agora na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio, no estacionamento do Shopping Via Parque. O porta-voz e ex-dono do antigo entretenimento, que ficava na Lagoa do Rio de Freitas, Frederico Heder, falou sobre a expectativa que tem com a reabertura do local. Reabrir o Tivoli Park, para mim, é uma grande alegria. Em primeiro lugar, é uma homenagem ao rei do entretenimento, da família e do circo Randolph Fay, um artista que tem muita admiração. O público já está adorando do jeito que está, mas temos muita coisa para fazer. Sabemos que o Tivoli Park é antigo, de 1972, a experiência é uma. Agora, em 2020, a expectativa é muito maior. Estou lutando para que seja uma experiência cada dia melhor para os cariocas. De acordo com a direção do parque, esta primeira etapa da reabertura, considerada um pré-lançamento, contou com 20 atrações, sendo dois brinquedos originais do Tivoli Park, Bicho da Seda, uma espécie de carro que era em alta velocidade, com gôndolas para duas pessoas, e o barco Viking. Márcio Pires, 51 anos, aproveitou a reabertura para apresentar o parque ao filho de 2 anos. Eu já tinha ido quando era moleque, na Lagoa, e foi muito legal rever. Na época eu era pequeno e achava o parque enorme, agora me pareceu menor, mas foi muito legal. Com certeza para o meu filho é muito mais interessante. Foi muito legal poder visitar com ele e minha esposa. Sobre as medidas de segurança do local, Márcio disse que gostou e se sentiu seguro. Não estava cheio, não tinha aglomeração. Tinha sempre alguém tomando conta dos brinquedos com álcool em gel e pareceu estar em ordem. Me senti muito seguro. O parque informou ainda que todos os protocolos de segurança e bem-estar para conter a disseminação da Covid-19 foram seguidos. A capacidade máxima permitida obedece às regras da prefeitura, assim como o uso obrigatório de máscara por funcionários visitantes, medição de temperatura no acesso ao parque e totens de álcool em gel espalhados pelo local. Todos os brinquedos são higienizados após cada uso. Serviço Tivoli Parque. Endereço, Avenida Ayrton Senna 3000, ao lado do estacionamento do Shopping Via Parque, na Barra da Tijuca. Horários, sábados, domingos e feriados, das 10 da manhã às 10 horas da noite. Quintas e sextas, às 5 da tarde, às 10 horas da noite. Entrada franca, valor por atração, R$10. Passo para todas as atrações, R$200. Meia entrada, R$99,90. Para outras informações, acesse www.tivoliparque.com.br. Repetindo, tivoliparque.com.br. Dois extremos. Ibope aponta que Bolsonaro tem aprovação de 18 a 66% nas capitais. Rodada de pesquisas em 5 capitais mostra sinais bem distintos entre os estados brasileiros. Confira onde o presidente é mais querido e rejeitado. Amado e odiado, o presidente Jair Bolsonaro realmente divide opiniões. Apesar de viver num momento de grande popularidade, a primeira rodada de pesquisa do Ibope em 5 capitais revela grandes diferenças regionais na forma com que os eleitores encaram o presidente. Sem Salvador na Bahia, a administração de Bolsonaro é considerada ótima ou boa por apenas 18%, menor índice do país. Em Boa Vista, em Roraima, sua aprovação chega a 66%. Em quase todas as capitais, as avaliações, muito positivas ou muito negativas, superam as regulares. Em nenhuma, a avaliação regular tem maioria. Após o registro oficial das candidaturas para as eleições de 2020, São Luís do Maranhão é a única capital brasileira que ainda não teve um levantamento do Ibope para avaliar o governo Bolsonaro. De acordo com o Ibope, a média de aprovação ao governo é maior nas capitais das regiões Norte e Centro-Oeste, e menor nas regiões Nordeste, Sul e Sudeste.
A última pesquisa nacional do Instituto de Pesquisa, concluída no mês de setembro, revelou a aprovação de cerca de 40%. 29% consideravam o governo regular. Mesmo percentual do que consideravam o governo Bolsonaro ruim ou péssimo. De olho nas eleições municipais, a pesquisa de aprovação do presidente ajuda candidatos a definirem o rumo de suas campanhas, buscando se aproximar de Bolsonaro, como faz Celso Russomanno, dos republicanos em São Paulo, por exemplo, ou se afastar o máximo possível, como seria o cenário ideal em Salvador, já que na capital baiana, a administração bolsonarista é considerada ruim ou péssima por 62% dos eleitores. Confira as avaliações do governo Bolsonaro por capital. Região Centro-Oeste sem o Distrito Federal. Campo Grande, 45%. Ótimo e bom, 34%. Ruim ou péssimo e 20% regular. Cuiabá, 49%. Ótimo e bom, 28%. Ruim ou péssimo e 23% regular. E Goiânia, 44%. Ótimo e bom, 33%. Ruim ou péssimo e 22% regular. Região Nordeste sem São Luís do Maranhão. Aracaju, 34%. Ótimo e bom, 44%. Ruim ou péssimo e 19% regular. Fortaleza, 26%. Ótimo e bom, 47%. Ruim ou péssimo e 25% regular. João Pessoa, 43%. Ótimo e bom, 33%. Ruim ou péssimo e 21% regular. Maceió, 42%. Ótimo e bom, 36%. Ruim ou péssimo e 21% regular. Natal, 39%. Ótimo e bom, 37%. Ruim ou péssimo e 23% regular. Recife, 29%. Ótimo e bom, 43%. Ruim ou péssimo e 28% regular. Salvador, 18%. Ótimo e bom, 62%. Ruim ou péssimo e 17% regular. E Teresina, 26%. Ótimo e bom, 42%. Ruim ou péssimo e 31% regular. Região Norte, Belém, Pará, 29%. Ótimo e bom, 43%. Ruim ou péssimo e 28% regular. Boa Vista, 66%. Ótimo e bom, 15%. Ruim ou péssimo, 18% regular. 42% em Macapá, ótimo e bom, 38% ou 33%. Ruim ou péssimo e 24% regular. Manaus, 54%. Ótimo e bom, 26%. Ruim ou péssimo e 19% regular. Palmas, 44%. Ótimo e bom, 28%. Ruim ou péssimo e 27% regular. Porto Velho, 50%. Ótimo e bom, 29%. Ruim ou péssimo e 21% regular. E Rio Branco no Acre, 48%, ótimo e bom, 27%, ruim ou péssimo, 23%, regular. Região Sudeste, Belo Horizonte, 39%, ótimo e bom, 41%, ruim ou péssimo, 19%, regular. Rio de Janeiro, 34%, ótimo e bom, 38%, ruim ou péssimo, 28%, regular. São Paulo, 27%, ótimo e bom, 48%, ruim ou péssimo, 24%, regular. E Vitória no Espírito Santo, 32%, ótimo e bom, 44%, ruim ou péssimo e 22%, regular. Região Sul, Curitiba, 40%, ótimo e bom, 35%, ruim ou péssimo e 24%, regular. Florianópolis, 33%, ótimo e bom, 47%, ruim ou péssimo e 18%, regular. E Porto Alegre, 26%, ótimo e bom, 50%, ruim ou péssimo e 23%, regular. Restaurante Madeiro é multado em 442 mil reais por pagamento de propina. Controladoria Geral da União determinou multa. Madeiro pagava propina a funcionários do Ministério da Agricultura. O restaurante Madeiro foi multado em 442 mil reais pela CGU, Controladoria Geral da União, por pagar propina em dinheiro e alimentos a funcionários do Ministério da Agricultura. Os funcionários federais fiscalizavam lojas da rede nas cidades de Balsa Nova e Ponta Grossa, no Paraná. O pagamento de R$ 442 mil, determinado pela CGU, Corregedoria Geral da União, equivale a 0,1% do valor do faturamento bruto da empresa no ano de 2017, excluindo o tributo e a multa aplicada. O Madeiro também deverá publicar sobre a multa da CGU em uma edição de um dos quatro jornais de maior tiragem em circulação nacional, comunicando o caso na entrada principal das unidades em que ocorreram os casos e divulgando fatos no site da empresa por 30 dias. As polêmicas do restaurante Madeiro tiveram foco quando Júnior Dursky, dono da rede, minimizou o fechamento do comércio por conta da pandemia de Covid-19. Dursky,
disse que o Brasil enfrentaria consequências muito maiores do que as 5 mil ou 7 mil pessoas que vão morrer por conta do coronavírus. Na semana passada, o país ultrapassou a marca de 150 mil mortes por Covid-19. No mês de abril, o Dusk cortou 600 funcionários do Madeiro, que, segundo ele, faziam parte das equipes que fariam a expansão da rede. A empresa queria abrir 65 unidades neste ano. Em julho, foram abertas uma do Madeiro, no Shopping Tijuca, no Rio de Janeiro, e uma unidade do Jerônimo Burger, da mesma companhia na Vila Olímpia, em São Paulo. Também em julho, Luciano Huck, apresentador da Rede Globo, vendeu sua participação na Rede Madeira. Confira o posicionamento da empresa. Foi publicada hoje no Diário Oficial da União a decisão da Controladoria Geral da União, CGU, quer dizer, hoje, no caso, naquele dia, né? Condenando Madeira, Indústria de Comércio S.A., Grupo Madeira, ou companhia, a pena de multa no valor mínimo legal. A companhia não concorda com a manifestação do CGU e vai adotar todas as medidas legais cabíveis para recorrer a essa decisão, porque, na realidade, em 2015, foi vítima de ameaças e extorsões fiscais do MAPA e, por iniciativa própria, procurou a Polícia Federal para comunicar de espaço, tendo colaborado desde o início, de maneira efetiva, com as investigações policiais. A Polícia Federal, o Ministério Público Federal e a Justiça Federal, inclusive, já analisaram estes mesmos fatos e não imputaram qualquer tipo de responsabilidade à companhia ou a seus representantes. A própria decisão da CGU destaca que a apuração dos fatos foi oriunda da autodenúncia da empresa. O Grupo Madeira é uma empresa sólida e dona e que se pauta pela seriedade, qualidade dos seus grupos de seus produtos e serviços, bem como na ética, que rege a conduta de seus representantes e funcionários. Atenciosamente, Madeira Indústria e Comércio S.A. Vaticano confirma caso de coronavírus na residência do Papa. O comunicado não deu detalhes sobre o estado de saúde do Papa. O Vaticano anunciou neste sábado, dia 17, o registro de um caso de coronavírus na residência de Santa Marta, onde vive o Papa Francisco. Foi registrado um caso positivo de Covid-19 entre os residentes do Vaticano. O paciente, por enquanto assintomático, foi isolado, assim como todos os que com ele conviveram, afirmou a assessoria de imprensa da Santa Sé, acrescentando que o contaminado havia deixado temporariamente a residência Santa Marta, onde mora. O comunicado não deu detalhes sobre o estado de saúde do Papa, que desde que foi eleito, se estabeleceu em Santa Marta e não no Palácio Apostólico. A saúde de todos os moradores é monitorada constantemente, se limitou a explicar o texto. Na audiência da última quarta-feira, Francisco evitou o contato com os fiéis e saudou-os à distância. Perdoe-me se o saúdo de longe, mas acho que se todos nós, como bons cidadãos, respeitarmos as orientações das autoridades, isso contribuirá para acabar com essa pandemia, declarou o Papa. A Itália, onde o vírus já tirou 36 mil vidas, tem experimentado uma alta significativa no número de pessoas contaminadas pelo vírus. Na última sexta-feira, 10 mil novos casos foram registrados em 24 horas, um recorde absoluto desde o início da pandemia. Multas a motoristas com documentação vencida na pandemia perderam efeito. Comissão de Transportes da Alerj denunciou ao Detran do Rio que PM vinha punindo condutores, mesmo com orientação do órgão para que multas por esse motivo fossem suspensas. O Detran do Rio vai suspender o efeito de multas aplicadas em bicos da Polícia Militar durante a pandemia da Covid-19. A informação foi divulgada pelo presidente da autarquia, Adolfo Conde, ao presidente da Comissão de Transportes da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, Alerj, deputado de Unísio Lins, do PT, do Progressista, no caso, né? Informou a assessoria parlamentar. Segundo Lins, a suspensão do efeito de eventuais punições realizadas aos motoristas foi confirmada em uma nova portaria do Detran. Dionísio Lins recorreu ao presidente do Detran porque a Comissão de Transportes vinha recebendo reclamações de cidadãos que afirmavam que foram multados ou tiveram os veículos retidos em blitz da PM durante a pandemia. Segundo ele, as punições aconteciam mesmo após o Detran ter garantido que, devido à pandemia, nenhum condutor de veículos sofreria punições devido ao atraso de documentos como carteira de habilitação e CRLD vencidos. Recebi com satisfação a posição do presidente do Detran. Isso mostra ser um homem de palavra e que não compactua com nenhum tipo de irregularidade, já que havia determinado que nenhum condutor seria punido durante a pandemia de Covid-19, disse Dionísio Lins.
Na denúncia encaminhada pela comissão ao presidente Detran, motoristas relataram estarem sendo cobrados durante as vistas pelos documentos atualizados, tanto do veículo quanto da CNH. O que nos causou ainda mais estranheza foi o fato de esses motoristas relatarem que no local dessas operações normalmente existia a presença de revólver. Se isso realmente estava ocorrendo, iria gerar um problema ainda maior ao proprietário do veículo, já que ele teria de arcar com o pagamento do reboque e de ar do pátio, que, convenhamos, é uma verdadeira covardia. A assessoria de imprensa da Secretaria de Estado de Polícia Militar afirmou que todas as unidades da corporação que estejam em ações de patrulhamento em vias urbanas ou rurais seguem a determinação da Lei Estadual 8.427 de 2019. Os policiais militares atuam com foco na área de segurança pública, identificando e prendendo criminosos, apreendendo armas e drogas e reprimindo outras atividades ilícitas. Detran envia ofício à PM. O Detran do Rio ressaltou que vem informando desde março uma série de determinações do Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN, sobre a suspensão e prorrogação de prazos e punições por tempo indeterminado em decorrência da pandemia. Continuamente, o departamento vem divulgando as informações citadas na resolução 782 do CONTRAN e que definem esses procedimentos, ressaltou o órgão. O Detran do Rio afirmou ainda que enviou ofício à PM nesta sexta-feira, reportando mais uma vez todas essas medidas e procedimentos. Ainda assim, se houver erro e alguma multa tiver sido aplicada indevidamente, o Detran cancelará a infração, que será retirada do sistema, conforme a regulamentação. O Detran Rio destacou também que, conforme a legislação estadual 8.427 de 2019, os seus agentes de trânsito não podem remover os veículos em lista. Os proprietários são notificados da infração e têm até 7 dias para retornar ao posto de trânsito em agendamento, comprovando o que a infração foi retificada. Confira alguns exemplos. Licenciamento anual. O calendário 2020 foi prorrogado e nenhuma placa do Rio de Janeiro se encontra fora do prazo de licenciamento, ou seja, os documentos de 2019 ainda são válidos. Os proprietários de veículos com o licenciamento atrasado de anos anteriores a 2019 foram dispensados do agendamento. Para regularizar a situação, eles podem ir direto ao posto do Detran ou, o mais indicado, em tempo de pandemia, baixar o documento digital no aplicativo Carteira Nacional de Trânsito. Essa orientação aparece sempre que o proprietário tenta realizar o agendamento do serviço pelo site ou pelo teleatendimento. Além disso, sempre que todas as taxas obrigatórias já estiverem pagas, DPVAT, GRT, o veículo já fica regular automaticamente no sistema. Basta apenas baixar o documento digital no aplicativo e apresentar na tela do smartphone ou tablet nas operações de fiscalização. Reboque. Desde o dia 7 de julho de 2019, data em que entrou em vigor a Lei 8.427, os veículos irregulares deixaram de ser rebocados de imediato pelo Detran e os proprietários passaram a ser apenas notificados. Eles recebem um auto de infração e têm de voltar a um posto do Detran em até 7 dias para comprovar que o problema foi resolvido e regularizar a situação. Caso não compareça dentro do prazo, os autos são transformados em multas e o veículo recebe uma restrição administrativa de proibição de circulação. A partir daí, se for flagrado em circulação novamente, será removido. Habilitação. A Resolução 782 do CONTRAN também determina que as Carteiras Nacionais de Habilitação, CNH, vencidas após 19 de fevereiro de 2020, não precisam ser renovadas por enquanto. Por isso, os agentes de trânsito só podem autuar condutores que estejam com o documento vencido antes dessa data. Conheça mais medidas regulamentadas pela Resolução 782 do CONTRAN, CNH. Carteira de habilitação vencida após 19 de fevereiro de 2020 não precisa ser renovada. Anotações da CNH, como atividade remunerada e o tipo da habilitação, também continuam valendo. As duas medidas acima também valem para as autorizações para conduzir ciclomotor, ACC, e permissões para dirigir, TPD. Transferência de propriedade. Quem comprou veículo após 19 de setembro de 2020 não será multado se não fizer a transferência de propriedade. Está suspenso o prazo de 30 dias após a compra para registrar a mudança de propriedade. Compra de veículos novos. Veículos novos comprados após 19 de setembro de 2020 podem circular sem placa em todo o país. Basta apresentar a nota fiscal da compra para as autoridades policiais. Compra de veículo usado. Quem comprou veículo usado após 19 de fevereiro de 2020 não precisa iniciar o processo no certificado de registro do veículo CRV agora. Multa.
Os prazos de defesa de autuações, recursos de multa, defesa processual e recursos de suspensão e cassação da habilitação estão todos suspensos. A investigação do infrator também foi suspensa. A multa foi registrada, mas o andamento do processo se dará quando acabar aquilo do jornal na barra. Informação sobre mudança de endereço. Quem mudou de endereço do estado não precisa registrar a alteração no prazo de 30 dias. Danilo Barcelos marca no fim e salva Fluminense e derrota no Maracanã. Tricolor perdia por 2-1 até os minutos finais, mas lateral esquerdo recebeu passe açucarado de Fred e conseguiu balançar a rede. Nos embalos de sábado à noite, o Fluminense recebeu o Ceará no Maracanã pela 17ª rodada do Campeonato Brasileiro e tropeçou em casa. O Tricolor, no começo de jogo, até ameaçou fazer uma boa partida após abrir o placar aos 12 minutos do primeiro tempo com o Luiz Henrique, mas o Vovô cresceu na partida, empatou aos 41 na primeira etapa com um gol contra de Hudson e viu no segundo tempo, depois de Digão falhar e Vina balançar a rede, mas nos instantes finais, Danilo Barcelos marca e salva a equipe carioca. O começo de jogo foi uma montanha russa de emoção para o Fluminense. Logo aos 3 minutos, a preocupação tomou conta dos tricolores. Thiago Felipe sentiu dois na coxa esquerda e pediu para ser substituído. E André entrou em seu lugar. Instantes depois, a preocupação saiu para dar lugar à alegria. Após boa troca de passes, Danilo Barcelos recebeu e mandou um cruzamento perfeito para Luiz Henrique cabecear sem chance para Fernando Prado. Depois de abrir o placar, a equipe do Zair recuou e deu espaço ao Ceará, que foi aos poucos tomando conta da partida e tendo a maior posse de bola. Aos 20 minutos, após o cruzamento de Léo Xu, a bola sobrou para Charles, que não conseguiu a finalização. A defesa afastou e ela sobrou para Fabinho finalizar de fora e mandar pela linha de fundo. Em seguida, mais um lance de perigo do Vovô. Luiz Henrique perdeu a bola para Bruno Pacheco e ela chegou a Rafael Sobe na área. O atacante bateu firme e levou susto a Muriel. De tanto tentar, o Ceará conseguiu um empate. Após cobrança de escanteio, Charles desviou na primeira trave. A bola desviou em Hudson e foi parar no fundo do gol. Nos acréscimos, os visitantes quase viraram o marcador. Léo Xu fez boa jogada pela esquerda e rolou para Vina chegar, finalizando no canto direito do goleiro Tricolor, que caiu para fazer a defesa e salvar. Depois, os cariocas comemoraram o fim do primeiro tempo com a pressão do Vovô. Para o segundo tempo, o Odair promoveu mais uma alteração. Tirou o volante Hudson e colocou o atacante Caio Paulista. A mudança curtiu pouco efeito e o Ceará continuou melhor em campo. Logo aos 2 minutos, Vina deu grande passo para Léo Xu, que invadiu a área do Fluminense e finalizou próximo da trave esquerda de Muriel. A dobradinha Léo Xu e Vina deu trabalho. O atacante recebeu para a esquerda e mandou o cruzamento para Vina, que finalizou para cima do gol, ou por cima do gol, de Muriel. A pressão do Ceará aumentou e o Fluminense, cada vez mais acuado, tentava respirar. E o gol da viada do Vovô vem em uma falha do zagueiro Digão. O defensor tricolor foi tentar sair jogando, arriscou um drible e perdeu a bola para a Vina, que saiu na cara de Muriel e bateu bonito. No lance, entretanto, o meia se machucou e pediu para ser substituído. Quando os jogadores do Ceará esperavam que iam conseguir uma vitória fora de casa, o Fluminense renasceu e empatou a partida. Após o cruzamento, Fred ajeitou de cabeça para Danilo Barcelos, que chutou firme e salvou a noite tricolor e a pele de Digão, quem falou no gol da virada do Vovô. Com o empate, o time carioca fica com 26 pontos e corre risco de cair na tabela ao término da 17ª rodada do Brasileiro. Marcos Braz não vê problema em conciliar campanha eleitoral com o Flamengo. Vice-presidente do Rubro Negro concorre para o cargo de vereador do Rio de Janeiro pelo Partido Liberal. Confirmada a candidatura para vereador do Rio de Janeiro pelo Partido Liberal, o vice-presidente de futebol do Flamengo, Marcos Braz, se diz tranquilo ao ser questionado se haveria problemas em conciliar a campanha com a rotina de trabalho no Clube da Gávea em entrevista ao canal Paparazzo Rubro Negro. Eu saio só do Flamengo, desligado ou campeão do mundo.
O trabalho vai continuar normalmente com muito carinho, com muito respeito sempre. Vamos nos dois. Pode ficar tranquilo que eu vou fazer os dois. Dá para fazer normalmente. É no Rio de Janeiro, não é viagem. Não tem horário de jogo, 2, 3 da tarde. Estou muito tranquilo quanto a isso aí, disse o VP do Flamengo. Cara conhecido no clube e com passagens anteriores pela direção, Marcos Braz assumiu a pasta em janeiro de 2019, no início da gestão do presidente Rodolfo Landim. Tendo o Braz como nome forte do futebol, o Flamengo alcançou grandes resultados na última temporada, em 2020, com os títulos estaduais da Copa Sul-Americana, Supercopa do Brasil, do Brasileirão e da Libertadores. Caio Ribeiro diz que Robinho merece benefício da dúvida em condenação. Contrato do atacante foi suspenso após pressão dos patrocinadores do Santos. Após a polêmica contratação realizada pelo Santos, o atacante Robinho, que foi condenado em primeira instância na Itália por um caso de estupro coletivo e condenado a 9 anos de cadeia, uma onda de críticas se profirou na internet. Torcedores, jornalistas e outros atacaram a atitude do clube paulista. Entretanto, nem todo mundo usou um tom de ataque. Durante sua participação no Tanais, desta sexta-feira, o ex-jogador Caio Ribeiro usou um tom cauteloso ao abordar o caso. O comentarista afirmou que torce pela absolvição do jogador de 36 anos e que nunca imaginou que ele faria tal ato. Acho um jogador super delicado e fico muito chateado porque conheço o Robinho. Torço ainda pela absolvição dele. O Robinho, que eu conheço, que tem 3 filhos e é casado, eu nunca imaginei que faria. Torço para que as informações cheguem a ele e não tem efeito, o que vai ser a notícia, afirmou. Depois, Caio foi além no assunto, afirmando que caso o Robinho seja realmente culpado, ele tem de cumprir a pena como qualquer outra pessoa. Entretanto, optou por afirmar que o atacante merece conhecer a dúvida e quem deve julgá-lo é a justiça. A gente tem de tomar cuidado até ter todas as informações e até a justiça, que tem tudo isso, decretar que ele é culpado ou inocente. Se ele for culpado, não é porque ele é um ídolo ou jogou muito. Tem que ser punido como qualquer pessoa, porque tudo é uma coisa muito grave. Sou pai de uma menina e não imagino o que eu faria se alguém encostasse um dedo na minha filha. Mas acho que todo mundo merece conhecer a dúvida. A gente não tem todas as informações, então vamos esperar. Quem tem de julgar é a justiça. Isso é a primeira coisa e a minha forma de analisar os fatos. Robinho foi condenado em novembro de 2017 a cumprir 9 anos de prisão por participar de um estupro coletivo com mais 5 brasileiros em Milão no dia 22 de janeiro de 2013. Como a condenação foi em primeira instância, a defesa recorreu da decisão e aguarda por um novo julgamento que deve ocorrer em dezembro deste ano. Robinho sempre negou todas as acusações. Nesta sexta-feira, o GE, que é o Globo Esporte, né, publicou uma reportagem revelando trechos de conversa de Robinho com amigos que estão anexadas no processo no Tribunal de Milão. Nas conversas, o atacante deposta no caso e confessa que praticou sexo oral com a vítima desacordada, além de presenciar o ato sexual de seus amigos no recinto. Na noite desta sexta-feira, o Santos publicou um comunicado em que confirma a suspensão do vínculo contratual com o jogador por conta da situação. O clube sofreu pressão de torcedores e até de patrocinadores que ameaçaram cancelar seus contratos caso o Robinho permanecesse no Santos. Desligado do Botafogo, hoje é o novo diretor do Atlético Paranaense. Técnico foi desligado do Alvinegro no início do mês após sequência de maus resultados. No início do mês, após maus resultados, o Botafogo desligou o técnico Paulo Toi. 2 semanas depois, o comandante já tem casa nova. Neste sábado, o Atlético Paranaense anunciou a volta do treinador para o cargo de diretor técnico do departamento de futebol. Na última passagem pelo Alvinegro, o Altoi tomou 22 partidas e apenas 5 vitórias, deixando o clube na zona de rebaixamento. Com extrema satisfação, o Atlético Paranaense anuncia a contratação de Paulo Altoi para a função de head coach, que é o diretor técnico do departamento de futebol. O experiente e competente profissional será responsável pela liderança técnica do projeto esportivo do clube, com ênfase na gestão das equipes principal e aspirantes, como no alinhamento técnico, metodológico e com as equipes de formação. Nascido no Rio de Janeiro, com 64 anos, Altoi acumula um vasto currículo vitorioso,
com passagens por clubes nacionais e internacionais. Como técnico, conquistou de estaduais ao Mundial de Clubes da FIFA. No Atlético Paranaense, pautou e exerceu a função de manager nos anos de 2016 e 2017, tendo conquistado o campeonato estadual e classificado o clube a Conmebol Libertadores 2017, trouxe o comunicado do Atlético. Bruno Nazário se recupera e está liberado para enfrentar o Goiás. Meio-campista tem sido um dos destaques do Botafogo na temporada. Bruno Lazzaroni ganhou um reforço de última hora. O treinador do Botafogo foi avisado neste sábado pelo Departamento Médico que Bruno Nazário está liberado para ser relacionado contra o Goiás na próxima segunda-feira em partida válida pela 17ª rodada do Campeonato Brasileiro. O meio-campista havia sofrido uma lesão no ligamento do tornozelo esquerdo na derrota para o Bahia no dia 30 de setembro. Inicialmente, o tempo de recuperação era longo. O camisa 10, contudo, apresentou uma melhora significativa e voltou antes do esperado. O Bruno Nazário treinou com bola nos últimos dias e foi liberado pelo DM do Botafogo para participar das próximas partidas do Alvinegro. Recuperado, já realizou a transição e faz trabalhos com o restante do grupo a partir de então. Pelo tempo sem jogar, a tendência é que Bruno Nazário não seja titular contra os Esmeraldinos. Inicialmente, o processo do Botafogo é que o camisa 10 recupere o ritmo de jogo nas partidas contra o Goiás e São Paulo, para estar 100% fisicamente contra o Cuiabá, na ida das oitavas de final da Copa do Brasil, no dia 27. Benevenuto projeta próximos jogos do Botafogo. Ganhar de Goiás e Ceará é fundamental. Antes do jogo contra o Grêmio, o Botafogo havia somado bons resultados e distanciado da zona de rebaixamento. Mas a derrota para o Grêmio na última quarta-feira aproximou novamente o clube do Z4. Na próxima segunda-feira, no estádio Nilton Santos, o clube volta a campo a enfrentar o Lanterna Goiás às 8 horas da noite. Em coletiva, Marcelo Benvenuto comentou os próximos jogos da equipe. O Campeonato Brasileiro está bem disputado. Quando você ganha dois jogos, está lá em cima. Quando perde, já está na zona, que não é legal. Primeiro, a gente tenta se distanciar o mais rápido possível da zona do negócio. Quanto à Copa do Brasil, a gente pretende chegar longe e buscar o título. Pelo menos, é minha meta particular, e o zagueiro complementou. No Brasileiro, também a gente procura colocar o Botafogo em uma zona confortável e, se possível, buscar classificação para a Libertadores. A gente procura primeiro se distanciar das zonas de baixo e, como o primeiro turno está acabando, acredito que a gente possa embalar nos próximos jogos e, no caso, vitória para ficar mais tranquilo. Ganhar do Goiás e Ceará é fundamental para subirmos na tabela. Isso. Jornalista diz que Thales Magno quase foi vendido ao Manchester United. O clube inglês teria recuado após a exigência de Alexandre Campeão na negociação. Joias das categorias de base do Vasco, que já é uma realidade no elenco profissional, o atacante Thales Magno quase foi negociado pelo clube recentemente. De acordo com o jornalista Jorge Nicola, o Manchester United teria oferecido quase 100 milhões de reais ao clube maltino pelo atleta de 18 anos. A quantia agradou o presidente Alexandre Campello, mas o mesmo colocou algumas exigências no negócio que atrapalharam o desfecho. Segundo o jornalista, o mandatário do Vasco pediu um bônus por utilização e performance de Thales Magno no clube inglês, o que poderia render mais 75 mil reais. Manchester United não se animou com a contraproposta de Campello e acabou recuando na negociação. Ainda segundo o jornalista, o Krasnodar, da Rússia, também teria oferecido menos valor por Thales Magno, mas o Vasco exigiu o valor total à vista e os outros recuaram. Lembrando que esse é o seu jornal, André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. De camarote, Saquinto acompanhará a batalha no Vasco. Batalha do Vasco no Beira-Rio. O auxiliar Alexandre Garcelli comandará a equipe que terá a volta de Pikachu na lateral direita. Na despedida do comando interino do Vasco, Alexandre Garcelli, situado como auxiliar da equipe principal, trabalhou arduamente nos últimos dias de São Januário para deixar uma boa impressão no confronto com o Inter de Porto Alegre neste domingo às 4 horas da tarde no Beira-Rio. À espera da regularização, o novo técnico, Ricardo Sapinto,
estará no estádio para a primeira avaliação em loco do Cruz Maltino, que segundo em loco do Cruz Maltino, que segundo ele, precisa de paciência para trabalhar a bola do meio de campo para a frente. Sem vencer as 5 rodadas, o Cruz Maltino estacionou nos 18 pontos, e mesmo com 2 jogos a menos, se distanciou do G4. A expectativa da diretoria é que a mudança no comando dê uma sacudida no grupo. Com exceção de Fernando Miguel, Leandro Castan, Andrei, Benítez e Cano, nenhum outro jogador tem vaga garantida como titular. É o caso de Felipe Bastos e Vinícius, que perderam a vaga com a saída de Ramon. A presença de Sapinto no Beira-Rio não será a única novidade no Vasco para o confronto com o Colorado. Com a suspensão de Caio Tenório, Iago Picatinho volta à lateral direita. Ricardo Graça e Juninho, que se recuperam de problemas musculares, estão vetados. Bruno Gomes é outro suspenso. Dessa forma, o Vasco deve entrar em campo com a seguinte formação: Fernando Miguel, Iago Picatinho, Miranda, Leandro Castanho e Henrique, Andrei, Marcos Júnior, Carlinhos e Martim Benítez, Thales Magno e Hernán Cano. Cléo beija duas mulheres em clipe. A cantora e atriz tem participação especial dos vídeos da banda As Bahias. Cléo Pires comandando uma festa fetichista. Este é o modo central do clipe, Você é do Mal. O trio paulista As Bahias, formado por Açucena, Rafael Acer e Raquel Virginia. No vídeo, a atriz cantora aparece mais sensual do que nunca em 3 cenas. De beijos entre Cléo e Açucena, até pegação com modelos nudos ou seminus. Coberta apenas com fitas ou com cuecas no estilo Jock Strap, que deixa um bumbum à mostra, ou com estampa de onquinha. A filha de Fábio Júnior e Glória Pires, que nunca escondeu lutar do tema, aparece bem à vontade no clipe. O single, que chegou às plataformas de streaming nesta sexta-feira, 16, faz parte do projeto Respire e Coragem, da banda paulistana. Além da música com Cléo, ainda serão lançadas parcerias com Isa Sonza, Linda Quebrada e Kel Smith. O grupo As Bahias também recebeu, neste ano, uma nova indicação ao Grêmio Latino, a segunda consecutiva. Elas foram as primeiras artistas trans a concorrer ao prêmio, junto com o Lineker, no ano passado. A Fazenda Doce. Lid faz xixi no quarto principal da Fazenda. Produção do programa deixa peões 24 horas sem água por causa do vacilo da atriz. A atriz Lid Lisboa bebeu demais na festa, que rolou na madrugada deste sábado, dia 17, em A Fazenda 12. A peoa causou. Pediu um beijo para a Luca, cantou, dançou, lutou com Lid e, para completar, fez xixi no chão do quarto principal. O resultado do vacilo foi que os participantes levaram uma punição de 24 horas sem água. Jaqueline chegou a contar para a Lid que alguém ter feito necessidades fisiológicas para o lugar apropriado. E por isso o grupo todo foi punido. Mas a atriz não se manifestou, dando a impressão de que ou ela não se lembrou do que fez, ou resolveu ficar quieta. Vai. Bruna Marquezine empina o bumbum durante passeio de quadriciclo. A atriz está curtindo uns dias no Ceará. Bruna Marquezine foi flagrada por uma amiga enquanto pilotava um quadriciclo no Ceará. De biquíni, a atriz mostrou o corpão em forma e o bumbum empinado. Essa não é a primeira vez que ela anda no veículo. Na última sexta-feira, Marquezine já havia feito um passeio de quadriciclo pelos Lençóis Paracuruenses. Paula Oliveira denuncia golpe em seu nome. A atriz pede que as pessoas prestem atenção e avisa que não está pedindo dinheiro. Paula Oliveira usou as redes sociais para alertar seus seguidores sobre um golpe de um aplicativo de mensagens em seu nome neste sábado, dia 17. A atriz contou que uma pessoa anda se passando por ela e pedindo dinheiro. Estão usando a minha imagem para mandar mensagens para amigos e familiares pedindo dinheiro. É golpe. Tomem muito cuidado.
Sempre recebeu alguma mensagem de conhecido, pedindo dinheiro, desconfie. Peça para fazer uma ligação, um áudio ou vídeo rapidinho, o que seja. Se você receber alguma mensagem usando meu nome e imagem pedindo algo, bloqueie essa recepção. Juliana Paz exibe toda a sua beleza em clique de biquíni. A atriz caprichou no carão para a foto. Juliana Paz voltou a exibir toda a sua beleza e boa forma no Instagram neste sábado. Com um biquíni preto e saída de praia, a atriz arrasou no carão para o clique. Ela está nos Lençóis Maranhenses, com o marido Carlos Eduardo Batista e dos dois filhos, Pedro e Antônio. Na coluna de Fábio Oliveira de O Dia, Sofia Abraão revela o poder da música durante o isolamento social. Relaxa, conta a atriz no sexto episódio de uma websérie no YouTube. A atriz Sofia Abraão é uma das participantes da websérie Smile Makers no YouTube. E no sexto episódio, ela contou como a música tem ajudado durante o isolamento social por conta da pandemia do coronavírus. Tenho usado bastante a música como válvula de escape, porque estamos neste momento conturbado. Me relaxa. Comentar a atriz que também conversou sobre outros assuntos, como a importância da conscientização das mulheres para o câncer de mama, principalmente neste mês da tradicional campanha Outubro Rosa. As mães das irmãs Érica e Raquel Abreu, Sandra venceu um câncer de mama, já em estágio avançado, e apareceu dando um depoimento que emocionou Sofia. Eu estou aqui para dar esse testemunho de como Jesus é maravilhoso e como o amor da família também sustenta a dor de qualquer um que tenha essa doença. Também quero falar para todas as mulheres que não tenham medo, que vá ao médico e que façam seus exames. É isso, é só se cuidar, aconselha Sandra. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, a atriz da Globo sofre ataque lesbofóbico nas redes sociais. Olivia Torres decide processar o homem que enviou as mensagens ofensivas. A atriz Olivia Torres, que interpretou a Débora em Totalmente Demais, denunciou um ataque homofóbico que recebeu na rede social. Lésbica assumida, ela compartilhou nos stories as mensagens e uma foto obscena afirmando: "Você precisa de uma dessa", recebida de um seguidor. A agressão já vem ocorrendo há alguns dias e o líder decidiu processar o agressor. Gente, para vocês que acham que não existe violência lesbofóbica no mundo, vou deixar um exemplinho que recebi agora mesmo. Mas, amores, estou bem, tá? Infelizmente, já me acostumei com esse tipo de DM, que é mensagem direta. Essa eu postei porque achei particularmente violenta e vou entrar com um processo contra ele. Continua me mandando mensagem, completou. Muito bem. Muito bem, muito bem, muito bem. Lembrando que esse é o seu jornal, André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Bruno Galhaço trabalha duro na construção do seu rancho. O ator mostra detalhes das obras no terreno da região de Paraíba do Sul, interior do Rio. Este é o seu jornal, André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Luciano Gimenez apresenta sua nova linha de lingerie. Bom, a matéria do jornal Dia acabou não abrindo. Mas vamos ver se... Luciana Gimenez lança a linha de lingerie e pós-exibindo corpão.
A apresentadora elaborou a coleção exclusiva com peças cheias de brilho e transparência com grifes lingerie de Belo Horizonte e já fez ensaio com os itens de luxo. Depois de uma curtida no Instagram e algumas semanas de bate-papo em torno de negociação, o Luciana de Mendes fechou parceria com uma marca de lingerie de Belo Horizonte em Minas Gerais para lançar uma collab. A coleção que será vendida nas lojas pela internet deve sair nesta sexta-feira, dia 16, com todas as peças feitas à mão e com bordados especiais em pedraria. Os itens com os quais a mãe de Lucas Jagger já posou vão usar do brilho e da transparência. Algumas das peças chegam com opções de lingerie mais estruturadas e outras mais fluídas, em versões de cropped, conjuntos e tops com tule e pedras prateadas. Tudo começou com o Jimenez, comentou sobre um story aleatório da marca no Instagram. A proprietária da Maison aproveitou a oportunidade para trocar alguns detalhes ou directs com a apresentadora e em pouco tempo a parceria estava fechada. No Réveillon e Carnaval deste ano, a modelo já usou peças da fábrica mineira. Desde março estamos debruçados sobre esse projeto, que agora em outubro se concretiza com o lançamento de peças exclusivas. Estou orgulhosa e muito ansiosa. É muito recompensador perceber o alcance e a visibilidade que a marca ganhou nesses 4 anos de existência, com muito trabalho e muito empenho. E essa parceria com uma das apresentadoras mais reconhecidas do país é uma grande realização, comentou Yara Freitas, proprietária da igreja. Neymar perde mansão de Barra Grande no Réveillon. A casa cinematográfica de Duda Mendonça já foi alugada por outro inquilino. Acostumado a passar a semana que antecede a viagem do ano em Barra Grande, no litoral sul da Bahia, Neymar vai ter que correr atrás de uma nova mansão, se quiser manter a tradição. A casa de praia cinematográfica do publicitário Duda Mendonça já foi alugada para outro inquilino no período entre Natal e Réveillon, segundo o site Alô, Alô, Bahia. Alguém foi mais rápido e reservou o imóvel. Fica de frente à praia e é maior que o hotel vizinho, a pousada Taipu de Fora. A propriedade tem 3 andares com diversos suítes, um heliponto e um lago artificial. Os corredores locais cruzam os dedos para o atacante do Paris Saint-Germain, compõe uma outra mansão no lugar. Tudo de olho na comissão. A fila anda para o irmão mais velho de Anitta. Joyce Merli seria a nova eleita, dona do coração de Felipe Terra. Segundo as más línguas, a fila andou para Felipe Terra, o irmão de Anitta recém-descoberto. A eleita seria Joyce Merli. A moça tem somente 2 publicações no seu Instagram. Felipe curtiu todas e até deixou um recadinho em uma delas. Dona de uma beleza radiante, seguido de um coração. Felipe está oficialmente separado de Thalita Vicente, mãe da pequena Letícia, mas ambos continuam casados no papel. Hashtag verificamos. É falso que a aprovação de Bolsonaro chegou a 67% segundo pesquisa XP e PESP. Circula nas redes sociais que, segundo pesquisa XP e PESP, 67% da população aprova a gestão do presidente Jair Bolsonaro sem partido. Essa informação é atribuída à agência de notícias Estadão Conteúdo. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que este material fosse analisado. Confira a seguir o trabalho de verificação da Lupa. Pesquisa XP e PESP. A aprovação do governo Bolsonaro sobe a 67%, maior nível desde maio de 2019. Título de texto publicado no site Notícias Agrícolas, que até as 2 horas da tarde do dia 17 de outubro tinha sido compartilhado por mais de 100 pessoas no Facebook. A informação analisada pela Lupa é falsa. Segundo a mais recente pesquisa XP e PESP, realizada entre os dias 8 e 11 de outubro, o presidente Jair Bolsonaro, sem partido, tem avaliação
positiva de 39% da população. Sua avaliação positiva, o Instituto considera pessoas que consideram o governo bom ou ótimo. 28% dos eleitores consideram o governo regular e outros 31% consideram a atual gestão ruim ou péssima. Não há dados específicos de aprovação. O conteúdo publicado no site Notícias Agrícolas é, na verdade, uma falsificação de uma reportagem do jornal do Estado de São Paulo sobre a pesquisa. Até mesmo a autoria do texto é atribuída ao Estadão Conteúdo, agência de notícias do grupo. O texto é uma cópia da reportagem do Estadão que foi distribuída pela agência, com uma única frase inserida indevidamente no segundo parágrafo. Na somatória de ótimo, bom, mas regular, a aprovação de Bolsonaro atinge 67% da população neste momento. Em uma única frase, há dois erros de acentuação. Em somatório e ótimo, em mais. É usado no lugar da palavra mais. É usado no lugar da palavra mais. Nada disso é comum em texto produzido por agências de notícias profissionais. Além disso, não existe nada na metodologia da pesquisa XP e PS ou em qualquer outra pesquisa de opinião que diga que a aprovação equivale à soma das avaliações ótimo, bom e regular. Em nota, o Estadão confirmou que jamais publicou a informação citada no texto. O texto distribuído aos clientes do Estadão Conteúdo não contém a informação de que o presidente Jair Bolsonaro é aprovado por 67% na pesquisa, mas sim de que seu governo é considerado ótimo ou bom por 39%. O texto foi alterado sem conhecimento do jornal e o crédito foi indevidamente mantido na publicação em questão, informou o jornal. Hashtag verificamos. É falso. Cartaz que oferece recompensa. Quem denuncia suposto chefe de assentamento do MST por estupro no Maranhão. Circula pelas redes sociais a imagem de um cartaz que oferece recompensa para quem denunciar um homem acusado de ter invadido uma fazenda e estuprado mãe e filha no município de Bacabal, no interior do Maranhão. Segundo a publicação, que mostra a foto do suspeito, ele era chefe de um assentamento sem terra. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. Confira a seguir o trabalho de verificação da lupa. Gente, esse velho era chefe de um assentamento sem terra. No dia 21 de agosto de 2020, ele invadiu uma fazenda e estuprou uma mulher de 30 anos e sua filha de 10 anos no município de Bacabal, no Maranhão, na zona rural. Vamos tornar esse vagabundo famoso e assim ser preso. Texto de post publicado no Facebook, que até às 2h30 da tarde, dia 16 de outubro de 2020, tinha sido compartilhado 6,8 mil vezes. A informação analisada pela lupa é falsa. Não foi registrado nenhum caso de estupro de mãe e filha nos últimos meses em Bacabal, município localizado a 240 quilômetros de São Luís do Maranhão. A Polícia Civil do Estado informou que não recebeu qualquer denúncia formal a respeito do caso mencionado. Em nota de WhatsApp, a assessoria de imprensa da corporação também explicou que não costuma utilizar cartazes de procura-se nas suas investigações. De acordo com a delegada responsável pela Delegacia Especial da Mulher, DEM, de Bacabal, o crime citado na publicação jamais foi noticiado. O número indicado no cartaz é da sede da Polícia Civil do Maranhão, localizada na capital. Nenhum caso similar ao reportado no post era do conhecimento dos agentes que estavam no local na tarde de sexta-feira. Além disso, não há nenhum assentamento no movimento dos trabalhadores rurais sem terra na região do MST, né? Em nota enviada por WhatsApp, a assessoria de imprensa do MST informou que o movimento desconhece o homem que aparece na foto. Também diz que a coordenação do Maranhão não conhece qualquer pessoa com o nome João Alves na direção estadual. Por meio de pesquisa reversa de imagem no Google, não foi possível localizar a origem ou foto semelhante ao do homem que aparece na denúncia. A busca no TINAI, outra ferramenta de pesquisa reversa, também não identificou nenhuma outra imagem que combinasse com a da pessoa do cartaz. Hashtag verificamos. É falso que voluntária da Coronavac foi entubada em Barretos após tomar dose da vacina. Circula pelas redes sociais a informação de que uma profissional de saúde de Barreto, São Paulo, voluntária nos testes da vacina chinesa Coronavac,
contra a Covid-19 foi entubada e teve edema agudo de pulmão. Isso teria ocorrido depois que ela tomou uma dose de imunizante. As informações são atribuídas à Secretaria de Saúde do município. Por meio do projeto de verificação de notícias, os usuários do Facebook solicitaram que este material fosse analisado, com que ia seguir o trabalho de investigação da UPA. Em Barreto, São Paulo, um profissional da saúde está entubada, segundo informações, após tomar a vacina Coronavac, que é a vacina da China. Confia a nota de esclarecimento da Secretaria de Saúde de Barreto, São Paulo, sobre a profissional da saúde que foi entubada, segundo informações, após tomar a vacina Coronavac, vacina chinesa, que está sendo testada em alguns profissionais da saúde da cidade de Barreto, São Paulo. Informações familiares, grupos de setores do hospital e também de testemunhas. Após tomar a vacina, ela teve um choque anafilático e edema agudo de pulmão. Não se pode afirmar que foi a vacina que ocasionou essa reação. Cada organismo é um, porém, foi sim, após tomar a Coronavac. Ela precisou ser entubada, mas graças a Deus já está melhor. A informação analisada pela lupa é falsa. A assessoria de imprensa do Hospital de Amor de Barretos, que é o antigo Hospital de Câncer de Barretos, afirmou em nota que o relato não é verídico. A instituição está entre os locais que participam na fase 3 dos testes da vacina Coronavac no estado de São Paulo sob coordenação do Instituto Butantan. Apenas uma voluntária teve reação moderada, possivelmente associada a seu histórico de saúde, e não à vacina. Foi prontamente atendida, liberada e segue monitorada, diz o texto. Uma nota com o mesmo texto foi enviada pelo Instituto Butantan. A profissional de saúde não foi entubada, nem teve edema agudo de pulmão, como diz o post que circula no Facebook. A assessoria de imprensa do hospital negou ambas as informações em conversa pelo WhatsApp. Foi uma reação alérgica que pode acontecer em qualquer outra vacina, inclusive nas já aprovadas, afirmou. Não podemos dar mais detalhes, pois envolve um processo da própria pesquisa, que está sendo centrada pelo Instituto Butantan. A nota enviada pelo Hospital de Amor e pelo Instituto Butantan diz ainda que não foram constatadas reações adversas significativas nos testes para a Coronavac até o momento. O texto diz que 50 mil voluntários tomaram a vacina na China e somente 5,36% do seu total sentiu efeitos colaterais considerados de baixa intensidade, como dor leve no local da aplicação, fadiga, febre, perda de apetite e dor de cabeça. Essas pessoas receberam as doses sem serem participantes da fase 3 dos testes da Coronavac, mas fazendo uso emergencial da imunização, o procedimento foi autorizado pelo governo da China. A assessoria de imprensa da Prefeitura de Barreto também afirmou, por áudio enviado no WhatsApp, que jamais divulgou a nota de esclarecimento citada no post do Facebook. Não emitimos nada, não. Isso é fake news, afirmou. A Prefeitura e a Secretaria Municipal de Saúde não têm nenhum contato com essa experiência que está sendo feita lá, no Hospital de Amor. Família presume morte de parente, congela corpo e descobre 20 horas depois que estava vivo. Um idoso de 74 anos passou cerca de 20 horas em uma cama mortuária após seus parentes presumirem que ele havia morrido. O caso aconteceu em Kandampati, no sul da Índia. Balasubramanian Kumar estava doente, acamado há algum tempo. Por isso, na segunda-feira, dia 12, quando viram que ele não estava se movendo, familiares imaginaram que ele não havia resistido. A família encomendou um dispositivo para conservar o corpo a fim de realizar uma cerimônia fúnebre. Mas, no dia seguinte à despedida, quando um funcionário foi até a casa do morto para recolher a cama, percebeu que o idoso apresentava sinais vitais. De acordo com o Daily Mail, a polícia foi chamada ao local e agora está investigando parentes do idoso que podem responder por não terem feito um exame médico adequado antes de declarar a morte de Kumar. O subinspetor da polícia de Mangalam, Raja Sekaran, disse ao jornal The Independent que os parentes podem ser acusados de conduta negligente e por terem colocado em perigo a vida do idoso. Joãozinho
mocinho chamou o táxi e perguntou: Moço, quanto o senhor cobra para me levar para o aeroporto? E o taxista respondeu: R$25, senhor. E as malas? Bom, as malas eu não cobro nada. Então leve as malas que eu vou a pé. E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. Meu nome é André Moinho, edição de domingo, 18 de outubro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de segunda-feira, 19 de outubro de 2020, se Deus quiser, antes de eu permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoado e abençoado. A cobertura angelical com vocês, assim é. Ah, papai, nós não somos criadores do universo. Mas com certeza, ó, somos filhos do grande criador. Fui!